Então fala aí pessoal, bem-vindo a mais um vídeo de Dead by Daylight. Dessa vez aqui pra gente jogar com Pânico, ou melhor dizendo, com Ghostface. Ou para alguns, Ghost Fácil. Por que Ghost Fácil? Porque ele é um killerzinho mediano pra fraco aqui dentro do jogo. Ele fica forte em mapas fechados, inclusive. É, que a gente pode ver num vídeo meu um pouco mais antigo, onde eu botei The Game. E mapa fechado pro Ghostface é muito gostoso. Bom, tô levando a seguinte build com o nosso querido Ghost Fácil, ok? Tô levando aqui o açougueiro desleixado. Cada vez que eu bato no sobrevivente padrão, esse sobrevivente ganha o efeito de lacerado, que acrescenta 20% de slow na cura. Então ele vai se curar 20% mais lento, bem mais lento aí, tá? Em conjunto mesmo, que alguém heale ele, ou ele tem que se healar com o medkit, vai gastar muito mais medkit. E se ele tentar se healar com self-care, então, meu Deus do céu, eu vou matar todo mundo e ele vai estar lá no canto do mapa ainda metendo self-care. Tô levando aqui o churrasco com chili, pra não ficar perdido na partida. Sempre boto churrasco com chili nas minhas builds. Cada vez que eu hook sobrevivente, ganho bônus blood point no final da partida e vejo quem está a mais de 40 metros de mim no gancho distribuído. Muita gente diz: Guigão, bota o chamado da enfermeira pra combar com açougueiro desleixado. Eu sei do chamado da enfermeira, eu tenho o chamado da enfermeira, se eu for botar nele aqui, ó. Cadê, se eu não me engano? Só que tá nível 1. Talvez se eu pegar o chamado da enfermeira nível 3 nele, eu coloco aqui no lugar do barbecue em chili, tá? Mas entre chamado da enfermeira e barbecue em chili, eu prefiro barbecue em chili pra saber quem tá mais distribuído pelo mapa, como eu já falei pra vocês, do que quem tá um pouco mais próximo de mim se curando, tá? Até porque quando você joga com sobreviventes de ranking mais baixo, normalmente eles não se curam, né? Então eu prefiro um pouquinho mais o barbecue em chili, tá? Tô levando intervenção corrompida pra não tomar 2 G2 de início. Todo mundo já sabe, começa a partida, os 3 G2 mais distantes são trocados por 80 segundos em V1. E obviamente tô levando o Ascendido Carrossel, que é outro perk que eu não tiro. Às vezes eu boto um Arruinar no lugar do Pop, tá? Às vezes eu troco um Arruinar pelo Pop pra não ficar muito aquela mesma coisa. Só que nesse caso aqui o Arruinar tá level 1 ainda, tá? E no caso o Pop Goes the Weasel é um pouco mais vantajoso aqui neste caso do que 100% de regressão no Ruin, que não vai servir de nada, né? Então, cada vez que eu boto com um sobrevivente no gancho, tem 1 minuto pra quebrar um gerador, todo mundo já sabe. Cada vez que eu faço ação, o gerador regride 25% do seu progresso total. E tô levando esses 2 combozinhos simples aqui, tá? A boa Filadélfia aqui aumenta ligeiramente a velocidade com que um sobrevivente é marcado sem sair da cobertura. Quando eu fico ali, tipo, só esgueirando, tá? Saca o cantinho ali da porta e tal, ele fica marcado um pouco mais rápido quando eu dou uma esgueirada ali no cantinho do mapa, tá? E essa daqui que é a caneta mordida, que aumenta consideravelmente a taxa de recuperação de energia da mortalha da noite. Então, a minha... como é que eu posso dizer? O meu poder, ele regenera muito mais rápido com esta canetinha aqui, ok? E, obviamente, de coisinhas de oferenda, eu botei, acho que um pudim, se é que eu tenho um pudim aqui. Provavelmente eu devo ter botado um pudim, ou uma grilanda, ou algo do tipo, ok? É isso aí, um grande abraço a todos vocês, tudo de melhor sempre. Valeu, falou e eu fui, tamo junto. Ok, bora lá. Os caras botaram Midwitch. Isso tecnicamente me ajudou um pouco. Vamos ver se eu consigo pegar um pouco dessa ajuda que eles me deram, né, velho? Dependendo se os caras souberem jogar bem, vai ser uma partida complicada. Estão em cima, né, mano? O cara muito tirou a minha coisa de 2 metros, quer dizer, 1 quilômetro de distância, velho. Mas o meu poder tá voltando rapidinho, isso é interessante. Pode ser que eu consegui um stalk nele, mano. Ok, agora tu vai ter que me lupar por 1 minuto, velho. Ou 45 segundos, na verdade, né? É. Ah, teu amigo não vai conseguir chegar aqui a tempo, velho. Tem um cara quebrando o totem aqui do meu lado. Pera aí. Não vi ninguém em Gen, mano. Mas tinha alguém aqui.
Esse loop é um dos mais fortes do jogo. Ok, te vi. Olá, minha amiga. Não, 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 não. Não me vê, não me vê, não me vê. Não. Ok. Boa. Boa! Nice! Consegui fazer ela não me ver, mano. Tu ajudou demais na chase. Tem o base? Não, não é aqui o base. Ok, tem um cara abaixado. Tem dois no gen. Mano, ela muito caiu do nada ali, eu não consegui acertar, velho. Eu acho que ela tinha arrancada, né? Eu acho que ela tava de arrancada. Tinha mais um cara com ela. Peraí. Tinha marcas muito frescas aqui, velho. Deixa eu voltar pra lá, cara. Ninguém tá fazendo esses geradores aqui. Tem dois caras muito stalkeados. Tem gente embaixo. Opa, é tu? Boa. Nice. Eu sabia que tinha mais um cara aqui, mano. Ele só tava se cagando todo pra voltar no gerador, saca? E tem gente embaixo agora. Tem gente naquele gerador ali, ó. Eu ouvi os caras fazendo. É. Boa. Vou comentar gen nessa... Comentar gen. Comentar... Uma chase nela, mano. Já tá machucada mesmo? Vai campar pallet? What the fuck, cara? Eu fui dar um 360, me... Travei tudo, ela se travou toda, ninguém entendeu nada. Mas foi pro chão. O que importa é que foi pro chão. Salvou o cara aqui. Preciso subir. E mais um gen. A partida tá começando a ficar complicada, velho. Nossa, o cara tá muito 9-9, velho. Muito 9-9. Eu só tenho que olhar pra ele, velho. Só uma. Tem gente correndo embaixo pra salvar o outro. O cara correu pra onde, cara? Ele correu pra cá? Tá, não faço ideia de onde é que esse cara correu. Boa. Era só isso que eu queria. Eu não queria que eles me revelassem antes de eu pegar essa mina aqui. 45 segundos, minha filha. 45 segundos. Boa! Boa, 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 boa. Ela tá dizendo assim, não, esse hit não pegou. Esse hit não pegou. Ela tá muito assim, tá ligado? É, mano. Se o jogo contou, contou, velho. Seu segundo gancho. Quebrar isso aqui.
Tem gente nesse gen aqui. Foda é que eu não tenho subida ali, mano. Eu vou ter que subir por aqui. Salvaram um cara. Opa! Ah, mentiu, cara. Ah, velho. Ai, cara, DBD. Ah, DBD. Meu Deus, cara, roubando cat. Sério isso? 2K20, velho, roubando cat. Do maluco. Toma. Cara ali, mano, agradece a behavior, velho. Pelo amor de Deus. Agradece, cara. Esse cara aqui vai o quê? Pela segunda também? Primeira dele. Vocês me ajudaram muito com esse mapinha aqui. Não deveria ter caído, né, mano? Fui burro agora. Já dá pra subir por aqui. Olha lá. Bora, corram. Tem um cara aqui dentro. Ele tá quase 9-9, esse cara. Nice. Nice. Só corre, meu filho. Só corre. Ah, não é aqui que tem aquela saída com a Pallet God. Meu Deus, o que, que eu tô fazendo? Esse cara, cara. Ele caiu? Nem fudendo que ele caiu, cara. Nossa, aí tu trollou, velho. Era só continuar correndo. Continuava correndo que tu ia perder o Exposed. Ele morre. Bora lá. Vou ficar nessa mina até eu fazer isso aqui, ó. Bora. Tudo que eu quero é isso aqui, mano. Encurtar o máximo de distância possível entre as pallets. Ela não tem como chegar com dead hard, nem nada. GG, ela morre também. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Toma. Não vejo ninguém. Todos os geradores estão em cima. Agora é questão de tempo, basicamente, né? Pra me pegar os caras. Pra eles não ficarem se escondendo. Aqui, ó. Ah, velho. Boa, boa, boa. Continua correndo, continua correndo. É isso aí. Voltei. Fingi que fui. Voltei, fui. Ah, ela passou por dentro de mim. What the fuck? Que mina doida, cara. Problema, velho. Ela não quer me dar o hit kill. Eu faço o grapple. O grapple. Tinha mais um cara aqui, peraí. Isso. Isso. Pera. GG. Agora é questão de tempo, né, minha filha? Olha
Ela não foi. GG. GG's, my boys. Bora pro gancho. Ah, deu bom. Esse cara aqui morre, se pá? Acho que ele morre, né? Não, segunda dele. O outro tá gemendo aqui. Aí não, né? Putz, foda que eu soltei esse cara, velho. Não, ele não consegue sair. Tem um hook bem aqui do lado. Boa. GG's. Boa partida, mano. Boa partida. O mapa me ajudou bastante. Talvez se fosse um Azarov, a partida teria sido bem mais complicada. Vou quebrar umas paredes aqui pra ganhar uns pontos, velho. Olha lá. Destruição já tá no máximo. Tá sendo impiedoso. K, nice, boa. Desce, desce, desce. Duro na queda, duro na queda, duro na queda. Unbreakable. Tem a resilience também. Nice, os caras tudo de perk meta aí, né, mano? Quem é que botou isso aqui, mano? Lucas Red Kill, velho. Se ferrou com teus amigos botando esse mapa aqui, mano. Me ajudou. Bom, é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido mais um videozinho dessa vez de Ghost Fácil, mano. Um killer que... em mapa fechado eu já fiz um vídeo, ele fica bem forte, cara. Em mapa aberto ele já é bem... ele já perde bastante a força dele. Mas os caras me ajudaram botando mid witch aí, né, mano? GG. É isso aí. Valeu, falou e eu fui. Tamo junto.